Ainda que teu marido, ainda que o teu filho te despreze, mas o Senhor Deus, o Senhor grande que é na tua vida, ele não te despreza, querido. Você que está aí em casa agora, abre o teu coração diante do Senhor. Deploie a o Espírito Santo de Deus já está entrando aqui. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Você que está aí em casa, agora louvado seja o nome do Senhor. Que diz mais uma criança dessa. É um exemplo de vida. Seja você um exemplo de vida que está em casa. Seja você um exemplo de vida. Você não está vendo o que Deus fez na minha vida. Eu já se quebrei 35 vezes. Não é fácil, mas eu estou aqui hoje. Aleluia. O Deus Altíssimo está aqui neste lugar, meu irmão. Você não acredita? Então abre a porta do seu coração. Abre a porta tão somente do teu coração hoje, porque Deus quer fazer grande obra na tua vida. Aleluia. Eu já se quebrei 35 vezes. Não é fácil, meu amado irmão. Nós estamos na prova e ainda louvando ao Senhor. Que coisa maravilhosa. Que coisa linda. Vamos clamar a Ele na prova. Vamos cantar a Ele na prova, meu irmão. Louvado seja o nome do Senhor. Porque o Deus Altíssimo, Ele diz: você quer ensinar muitas das vezes. Você quer ensinar muitas das vezes a sua criança que está em casa agora, que está acordada. Muitas das vezes. Abre a sua Bíblia agora lá na sua casa agora. Lá em Provérbio 22, 6, você vai ver o que diz. Eduque a criança no caminho que ela deve andar. Até quando ela envelhecer, não se desviará dos caminhos dele. Então não se desvie. Dê o exemplo a seu filho, mãe. Dê o exemplo, pai, a seu filho que está em casa agora. Dê um grande exemplo, porque o Deus a quem fez na minha vida, ele vai fazer nesta criança também. Aleluia, eu creio com somente no Senhor. O Senhor é quem vai trabalhar na tua vida hoje. Se você abrir o teu coração, eita, deploria da Brasté. Se você abrir o seu coração, você vai lá para Efésios 6:2, que diz: honrai teu pai e a tua mãe, porque foi o primeiro mandamento com as promessas de Deus. Queridos, honre ao seu pai e a sua mãe, mesmo que seu pai, mesmo que sua mãe lhe reclame, é porque o pai não quer ver o filho sofrendo hoje. Porque a inocência deste mundo, a ilusão é a droga. E a droga deste mundo está matando os casais. Muitas das vezes o inimigo se apossa porque você não está ligado. Você não está concentrado. Então você se concentre agora. Feche teus olhos e clama tão somente a ele. Mas, rapaz, eu estou vendo esta criança agora louvando. Isto é Deus na minha vida.